Olha lá, preparação da moto. Olha lá, retrovisor, farol, cordinha e viseira. Autorizou a saída, pode iniciar. Põe primeiro. Dá seta. Põe para trás, vambora. Olha para a esquerda. Olha para a esquerda. Desligou a seta. Agora acelera. Beleza. Abriu a curva, agora não vamos parar. Depois do cruzamento, para. Ó. Parou. Beleza. Certinho, ó. Abriu a curva. Bacana. Agora vamos aguardar ele ali, ó. Assim que a moto da frente sair. Olha lá, aquele ali saiu errado, ó. Esse aí não poderia ter entrado, ó. Entrou, olha lá. Ele vai fechar o cruzamento, ó. Se ele fecha o cruzamento ali, como que essa aqui vai sair daqui? Entendeu? Aí agora o instrutor D pediu pra ele sair. Parou. Olha lá, ó. Aquela lá agora pode iniciar, ó. Porque essa aqui tá saindo. Aí aquela lá pode iniciar. Ele não mostrou a intenção de sair. Esse aqui pode sair. Olhou o cruzamento. Ó. Olha lá, ó. Ele saiu aqui antes da hora, ó. Porque tem moto fechando lá, ó. Faz de novo o 8 aqui, ó. Faz de novo. Olha lá. Tem que observar, ó. Olha pra você ver, ó. A moto lá fechou lá, tá vendo? Se tiver fechado, não pode sair daqui, ó. Agora você aguarda aí, ó. Por que que aconteceu isso? Porque a outra tava fechando lá, ó. Pode ir agora. Bora, ó. Olha o cruzamento de novo. Se sair do percurso igual ele fez aqui, perde o exame, tá? Se fosse num exame mesmo, o que que ele deveria fazer? Parar dentro da curva ali mesmo. Aí o examinador ia ver se ia tirar ele da pista, porque ele tá fechando o cruzamento. Ou se ia deixar. Aí ia depender muito da situação, por que que agarrou aqui na frente, foi falta de atenção dele. Abrindo a curva. Virou. Virou, olha pra frente, já pode olhar pra frente, senão você não consegue fazer a curva. Aí, virou. Parou. Agora vai guardar a moto da frente. Ó. Vai para os dois lados. Bora. Parou ali. Estou esperando a moto sair aqui, ó. Assim que ela sair, ele vai iniciar. Aí agora olha pra trás. Ó, Vim, olha pra trás. Olha lá, liga a seta. Isso mesmo. Já para aqui com a seta ligada pra direita. Ó. Parou. Foi no neutro. Vamos achar o ponto primeiro. Achou o ponto. Acelera. Acelera mais. Segura a embreagem mais. Tá dando muito tranco aí, ó. Soltando a embreagem, o freio e a embreagem junto. Aí a moto não responde ao acelerador e sai fazendo aquele barulho. Quando ela não morre. Olha pra frente, ó. Sem acelerar, passou o joelho, vira. Vira. Uma vez pra cada lado. O pandeiro tá excelente, ó. Tá virando uma vez pra cada lado. Como tem que ser, ó. E agora ele acelera ali, ó. Firmou bem, ó. Firmou bacana. Olha pra frente. Parou. Beleza.
Ele vai parar na frente ali, ó. Pode ir, vambora. Ele vai vir fazendo a prancha, ó. Abriu. Abriu. Agora acelera. Acelera mais. Parou de acelerar. Freou. Parou. Agora para trás. Puxou. Para de novo. Parou. Beleza. Seta para a esquerda, vambora. Olha eu aqui mais uma vez, invadindo meu próprio vídeo, vim trazer uma dica mais que especial para você. Se você está se sentindo muito sozinho na motopista, está muito inseguro, errando muito, venha conhecer o meu curso CNH na Mão, que já aprovou mais de 7 mil alunos. E eu quero ajudar você também. Então acesse aqui na descrição o curso CNH na Mão ou aqui também nos cards e aumenta a sua chance.